Olá e bem-vindos ao Lado a Lado, o podcast do Grupo Parlamentar Europeu do Bloco de Esquerda. Neste primeiro episódio, Marisa Matias e José Guzmão falam sobre o recém-anunciado Fundo de Recuperação que visa fazer face à crise económica resultante da pandemia da Covid-19. Abordam a questão dos migrantes que foram resgatados no Mediterrâneo e devolvidos à Líbia e falam ainda da questão do Orçamento Plurianual da União Europeia. Olá, Zé. Olá, Marisa. Olá, Zé. Bem, vamos começar hoje a gravar os nossos podcasts, que vamos ter uma vez por semana. Vamos tentar neste espaço conversar um bocadinho sobre o que é que andamos aqui a fazer, mas também não há nenhuma restrição de tema, por isso podemos falar das coisas que te apetecerem falar e a mim. Vamos só avisar que não vamos estar necessariamente os dois sempre, porque este espaço podcast é para falarmos um bocadinho do que andamos a fazer e por isso também podemos convidar algumas pessoas de vez em quando. Nesta fase estamos ainda à distância, estou em Bruxelas e o Zé está em Portugal, mas se houver algum corte na emissão, peço desculpa porque a minha rede não está muito boa, que é logo um bom cartão de visita para o primeiro podcast. Do que é que te apetece falar mais esta semana, Zé? Temos andado a falar muito do Fundo de Recuperação, mas achas que há outros temas também? Eu quero falar de uma outra questão, mas queres falar um bocadinho do Fundo de Recuperação, tu? Sim, bem, eu claro que sim, mas eu acho que há uma série de novidades em relação ao Fundo de Recuperação. Para já, acho que já se pode dizer, a não ser que o Conselho Europeu mande esta proposta para trás, que a mutualização de dívidas chega à União Europeia, com umas décadas de atraso, mas acho que é indiscutível, e a questão agora é um pouco de saber se vai ser uma vez sem exemplo ou se os países e as forças políticas que sempre defenderam a mutualização da dívida conseguem, por assim dizer, meter o pé na porta e fazer desta exceção a regra para o futuro. Eu acho que há ainda uma série de coisas que não estão muito bem definidas, nomeadamente a questão das condições com que vem este financiamento. Hoje o Gentiloni, o comissário para a economia, dizia que o Fundo de Recuperação não há um novo nome para os programas de ajustamento, o que são declarações promissoras, mas ele depois justifica dizendo que a adesão ao Fundo de Recuperação é voluntária e os programas são acordados com as instituições europeias. Ora, isso também era teoricamente verdade no caso dos programas de ajustamento, portanto aí não há grande diferença ainda, mas... E a questão do fundo perdido? O problema do financiamento a fundo perdido são dois. Primeiro, que nós partimos de uma proposta do governo espanhol que se baseava na maior parte das estimativas das instituições internacionais, que apontavam para números à volta de um bilhão na terminologia não anglo-saxónica, um trilhão para os ingleses e americanos. Um bilhão e meio, nunca menos do que um bilhão. E essa proposta foi, nas várias vagas de compromisso, diminuindo para estar agora em 500 mil milhões. E vamos ver se resiste ao Conselho, embora aparentemente as declarações do primeiro-ministro holandês sejam já no sentido de mais de vender essa proposta no plano interno, porque ele se tinha esticado com declarações bastante imprudentes sobre essa matéria, do que propriamente de a contestar abertamente. A questão que vai ficar por esclarecer ainda é a questão da condicionalidade, porque o Fundo de Recuperação tem referências ao semestre europeu, e esse parece-me ser, neste momento, a questão da condicionalidade, a questão do volume parecem ser as principais limitações. Pois, mas seja como for, parece que há aqui uma mudança de opinião da Alemanha, não é? Tu ontem dizias, e bem, que a Alemanha mais vale olhar para aquilo que fazem do que para aquilo que dizem, mas apesar de tudo há um bocadinho de mudança de posição da Alemanha em relação ao que foi a resposta à crise financeira de 2008. Pois, claro, quer dizer, isto é a diferença entre o problema estar centrado em pequenas economias periféricas, como
Portugal ou a Grécia e passar a estar centrado na terceira e quarta maiores economias da zona. Falando muito francamente, é disto que se trata, são economias que, sem as quais não existe União Europeia, ponto final, parágrafo. E portanto parece-me que a mudança de posição do governo alemão, e é óbvio que se trata de uma mudança de posição, quer dizer, a Alemanha e a Holanda agora dizem, não, mas isto não são eurobonds, não, é outra coisa, mas independentemente dos instrumentos em concreto, que por acaso até vão ser bonds e vão ser europeus, portanto eurobonds até é um nome bastante razoável, mas quer dizer, obviamente estamos a falar de mutualização de dívida, a não ser num cenário, e esse cenário é um cenário que é importante pôr em cima da mesa, porque houve um jornalista muito atento que colocou a von der Leyen uma pergunta que até nos tinha surgido quando estivemos a falar sobre a nossa primeira reação a este fundo, que era: a dívida vai ser paga com recursos próprios da União, então e se os recursos próprios não forem aprovados? E o que a Ursula von der Leyen disse foi basicamente, bom, nesse caso passam a ser deduzidos a orçamentos comunitários futuros, o que é obviamente muda completamente a natureza do instrumento, não é? Porque deixa de ser realmente dívida europeia para passar a ser uma espécie de adiantamento por conta de orçamentos futuros, e aí estamos a falar de uma coisa qualitativamente diferente. Mas eu presumo que, talvez esteja a ser otimista, mas eu presumo que a proposta que será feita ao Conselho é o pacote todo no seu conjunto e que terá havido contactos prévios entre os governos para que os recursos próprios sejam desbloqueados. Mas eu recordo que algumas das medidas, como por exemplo o imposto sobre transações financeiras, tinham muitas oposições entre os Estados-membros. E aos anos que andamos nisso, não é? Porque não é uma proposta de agora e parece que é a eterna promessa. Vamos ver se agora avança ou não, mas aos anos que andamos a trabalhar na questão dos impostos sobre transações financeiras. Ficaste surpreendido? Eu gostava de falar de outras coisas, mas queria te perguntar, ficaste surpreendido com a proposta, apesar de tudo, ou... Eu devo dizer que eu fiquei um bocadinho surpreendida. Eu nunca achei, enfim, eu conto sempre com a capacidade das instituições europeias para decepcionar, mas na realidade sempre achei que seria muito complicado não haver nada, ou seja, que a proposta que viesse da Alemanha e da Comissão Europeia sobre esta matéria fosse mais uma versão do que saiu do Eurogrupo, que eram instrumentos de dívida, ou seja, para todos os efeitos práticos, nada. E acho que se tivéssemos uma proposta na mesma linha para discutir no próximo Conselho Europeu, nós íamos ter problemas políticos muito sérios dentro da União Europeia, porque os governos espanhol e italiano pura e simplesmente não se podiam dar ao luxo de aceitar mais uma mão cheia de nada da parte das instituições europeias, e eu acho muito sinceramente que foi isso que pesou, foi um risco real de desagregação da zona euro, num cenário em que não houvesse instrumentos europeus, até porque aí seria expectável que vários Estados-membros começassem a ter medidas, digamos assim, de legítima defesa, mesmo que medidas ilegais à luz dos tratados, e portanto entrávamos num processo muito complicado do ponto de vista político. Portanto, alguma coisa teria que aparecer. Se esta proposta é surpreendente, eu acho que é... Que a proposta é um compromisso sobre um compromisso sobre um compromisso. Tínhamos a proposta do governo espanhol, o governo francês baixou um bocadinho, o governo alemão baixou mais um bocadinho, esperemos que o Conselho Europeu não baixe ainda mais um bocadinho, vamos ver. Sim, vamos ver, porque também a decisão só vai ser tomada até julho e portanto nós ainda estamos à espera de ver qual vai ser a posição final do Conselho. Mas seja como for, para já acho que é uma análise que é importante fazer daquilo que a União Europeia está a avançar nesta matéria. Eu não sei se está a ouvir no som ou não, mas basicamente os meus vizinhos começaram a aspirar e portanto eu sou o aspirador, que é uma coisa que eu também tenho que fazer aqui em casa em breve, mas não agora. Não estou nada, pelo menos eu não ouço. Ok, está bem, eu ouço mais do que te ouço a ti, mas também já disse, a minha ligação não está tão boa. Esta semana também nós tivemos uma situação horrível que se passou mais uma vez no Mediterrâneo, já para não falar da quantidade de gente que está à espera de poder desembarcar em Malta e que continua em alto mar,
Houve o episódio do barco com pavilhão português, com bandeira portuguesa, que infelizmente não acabou bem. Estamos a falar de quase 100 pessoas que estavam a bordo e de um barco que tiveram que ser resgatadas, e as autoridades de Malta pediram a este navio alemão com bandeira portuguesa que resgatasse estas pessoas e deram-lhes indicações de as devolverem à Líbia. Como sabemos, é o pior sítio neste momento para se devolver pessoas. Eu acho que esta questão, além de ter acabado mal e, portanto, as pessoas voltaram aos campos de detenção onde estavam, levanta-nos aqui várias questões. A primeira é da União Europeia não ter instrumentos de resgate. Destruiu-os todos, todos os que tinha destruiu, e, portanto, agora incentiva mesmo ao repatriamento, o que nos deixa numa situação muito difícil para defender os direitos humanos. A segunda questão é esta coisa que também acho que tem que ser falada, da bandeira portuguesa, porque esta bandeira tem origem no offshore da Madeira e portanto é daquelas coisas, tem bandeira portuguesa por acaso, como podia ter outra bandeira qualquer, mas o que de certa maneira acaba por limitar a própria ação das autoridades, que têm dificuldade em rastrear os navios que têm bandeira portuguesa. Eu acho que isto dá-nos uma discussão muito interessante e muito importante sobre as coisas que se andam a fazer nos offshores, e esta também. Entretanto, deixa-nos pouca resposta à escala europeia, porque, como disse, a legislação foi sendo alterada de tal maneira que neste momento o que existe é, não só não temos uma política de asilo comum, como o que existe é uma situação que favorece sempre o repatriamento das pessoas, mesmo nestas circunstâncias. Bem, nós tentámos ao máximo pressionar o governo para que o governo tivesse tido uma resposta diferente. Creio que é justo dizer que o governo fez pressão junto às autoridades de Malta, mas também é justo dizer que o governo podia ter-se chegado mais à frente e ter dito que estava disponível para receber estes imigrantes, e não o discurso que veio ao público do Ministro dos Negócios Estrangeiros, dizendo que estava disponível para participar numa solução solidária de distribuição. Bem, neste caso acho que se devia ter feito mesmo era chegar à frente e não permitir que estas pessoas voltassem à situação em que estavam. Não sei se queres comentar alguma coisa sobre isto, Zé? Não, a história é toda um bocadinho inacreditável e sobretudo lamentável. Eu acho que a atribuição de bandeira portuguesa a embarcações tem que passar a ser feita com condições mínimas. E parece-me que, desde logo, o cumprimento do direito internacional é um bom princípio, bem como o respeito pelas decisões das autoridades portuguesas, porque senão a bandeira portuguesa está lá a fazer o quê? Ou seja, é um bocadinho extraordinário que um barco, venha ele de onde vier, que navega com a bandeira portuguesa, cumpra indicações do Estado de Malta para entregar refugiados à Líbia. Bom, quer dizer, se é para ser assim, então arranja uma bandeira de outro país, e eu acho mesmo que... Podia pôr a bandeira maltesa, já agora. Por exemplo, ou da Líbia, quer dizer, não com a nossa, não em nosso nome, se faz favor. Claro. Eu acho que acho mesmo que isto é um incidente. Sou obviamente um especialista nesta área de direito, sou aliás um especialista em muito poucas áreas de direito, mas acho que o governo português deve retirar consequências, acho que deve fazer tudo o que se tiver ao seu alcance para ainda tentar corrigir a situação, porque acho que é uma... Sim. Eu acho que é justo dizer, em nota mais genérica, que o governo português se tem portado bem na questão dos refugiados. Talvez com algumas limitações, mas acho que não. Nós temos tido um bom diálogo com o governo português na questão de refugiados, e é certamente dos governos que menos têm envergonhado a Europa na questão dos refugiados, e muito se têm envergonhado a Europa durante este processo. Mas de facto acho que há lições a retirar deste incidente, nomeadamente em relação à atribuição da bandeira portuguesa a embarcações. Isto tem que vir com algumas obrigações, não? Uma distribuição de bandeiras à Lagardère. Sim, isto faz-me também
Chamou-me também a atenção por uma questão de menor importância, mas é uma questão importante, apesar de tudo, para aquilo que é o funcionamento do Parlamento Europeu e para as pessoas perceberem o que é que andamos aqui a fazer, porque hoje, quando estava a ler as notícias, deparei-me com o facto de o Paulo Rangel ter dito que a Comissão Libe tinha escrito uma carta muito dura a este respeito e que, portanto, iria tomar medidas. E isso é verdade, foi feito, mas não deixo de poder fazer a comparação da forma como esta questão está a ser tratada e como foi tratada a resolução do Parlamento Europeu na altura, que tinha a resolução que recomendava precisamente a obrigatoriedade do resgate, a resolução que permitia eliminar a Líbia da lista dos portos seguros, em linha com aquilo que é o direito internacional, e na altura, se te lembras, Zé, a resolução da Líbia que foi votada em Parlamento era a resolução do Parlamento, era a posição do Parlamento. E na altura o PPE apresentou uma resolução minoritária e tentando dizer que, porque o presidente da Líbia é o López Aguilar, que era a posição dos socialistas, e portanto que o PPE tinha a sua posição. Neste momento, como já interessa, a posição da Líbia, que foi aprovada pela Líbia, com o mesmo presidente que é o López Aguilar, já não é a posição dos socialistas, é a posição do Parlamento e já é também a posição do PPE. Quando o PPE tinha na sua resolução original, a que entrou em debate com a resolução do Parlamento e que não foi aprovada por 2 votos, te lembras, foi um momento um bocadinho trágico, tinha precisamente manter a Líbia como um porto seguro. Eu sei que o Paulo Rangel votou a favor da resolução do Parlamento, mas não me vou esquecer nunca da forma como se tentou enganar as pessoas e contaminar o debate público. E aliás chamaram-me nomes a mim, a várias pessoas que defenderam a resolução do Parlamento, dizendo que nós estávamos ao lado da resolução dos socialistas. Portanto, aqui fica a prova e o exemplo de que quando interessa ao PPE é a resolução do Parlamento ou a carta do Parlamento, quando não interessa é dos socialistas. Mas a verdade é que tanto na altura da resolução dos refugiados como agora na carta que foi enviada é a posição do Parlamento que está em cima da mesa e não é a posição dos socialistas, e fico muito contente que o PPE agora esteja em linha com a posição do Parlamento em matéria de refugiados, coisa que não teve na É altura. ótimo, os camaradas estão a fazer progressos, já não Exato. defendem que seja a Líbia a defender os direitos humanos em regime de outsourcing, portanto isso é tudo bom. É tudo uma notícia. A pena é que em novembro, ou quando foi, já não me lembro bem, não tenham tido essa postura e que tenham tentado minar o debate, acusando as pessoas que estavam a defender a resolução do Parlamento de estarem a defender uma resolução setorial. É como aos eurobondes, nunca é tarde para chegar à linha justa. Exatamente, exatamente. Mas também não deixa de ser interessante, porque a imprensa na altura engoliu completamente o spin da direita, não é? E disse não, porque isto era a posição dos socialistas, mas agora já fala da posição da Líbia como a posição do Parlamento e de toda a gente. Mas eu percebo que os mecanismos de funcionamento do Parlamento sejam difíceis de entender, só tenho pena é que às vezes não haja disponibilidade para tentar percebê-los e não fazer confusões ou não entrar nos spins de quem percebe que fez um erro e depois tenta correr atrás do prejuízo. Basicamente foi isso que estava a acontecer. Mas pronto, aqui isto não é questão fundamental. A questão fundamental é mesmo a vergonha que é devolver as pessoas à Líbia e concordo contigo, o governo português tem que continuar a fazer esforços para tentar inverter esta situação, porque senão não é só o direito internacional que não conta, é mesmo um murro no estômago e é zero humanidade para as políticas europeias e eu creio que nós temos que rapidamente começar a inverter esse caminho, porque senão é feio e é horrível perceber que há vidas que não contam e é o que estas medidas têm dado a mostrar é que há vidas que não contam e nós devemos fazer com que elas contem todas. E basicamente esta semana acho que foram mais ou menos estes temas Posso acrescentar uma coisa sobre isso? podes. Eu acho que há também um sinal preocupante. Nós temos estado a falar muito do Fundo de Recuperação, mas há também novidades, aliás, poucas novidades, infelizmente, em relação ao quadro financeiro plurianual, porque um dos compromissos da Comissão era, juntamente com o Fundo de Recuperação, apresentar uma nova proposta de quadro financeiro plurianual que refletisse as novas prioridades. E ficámos hoje a saber. Que não vai haver refletir nada. Não reflete novas prioridades, coisa nenhuma. Ou seja, Pois. há um aumento do quadro financeiro plurianual, pequeno aumento, que vai
prioritariamente para a segurança e defesa e mantém-se o corte na coesão, o que é absolutamente extraordinário. Ou seja, que basicamente a Comissão Europeia está a tentar aproveitar a boleia do Fundo de Recuperação, que eu acho que é uma coisa que obviamente será apoiada pelos países da coesão, mesmo aqueles que já disseram, como o governo italiano, que os montantes são insuficientes, vão preferir montantes insuficientes a nada, que é a alternativa, mas a Comissão aproveita para passar também à boleia o quadro financeiro plurianual com os cortes na coesão, e isto é muito relevante, porque uma coisa não compensa a outra. Não, até porque o Fundo de Recuperação é para ser executado, segundo o plano, em 3 anos, e o quadro financeiro é para 7 anos, portanto depois nos últimos anos só fica mesmo o corte. Claro, não, não só nestes 7 anos, mas depois é a referência para quadros financeiros futuros, portanto os cortes então ficam para a eternidade. Mas uma das as rubricas que são reforçadas em plena crise do Covid são o orçamento da defesa e da segurança. Claro. Que mata algumas ilusões que ainda pudéssemos ter sobre as intenções das instituições europeias em relação à necessária mudança de paradigma na resposta à questão dos refugiados, que se agravou com a crise do Covid. Nós estamos a assistir a uma catástrofe humanitária ainda maior, porque a todos os problemas que já existiam, junta-se o contexto de uma crise sanitária em condições de sobrevivência extremas como aquelas em que aquelas pessoas já viviam. Não sei se queres fazer algum comentário, nós estamos um bocadinho no limite do tempo e para a semana teremos outros temas. Não, temos aí muitos temas para falar, mas pronto, para a semana há outro podcast. Neste momento eu acho que isto é o que está mais em cima da mesa e do debate. Está bem, então vá, nós vamos continuando a falar, provavelmente ainda hoje também, e amanhã e depois, mas encontramos-nos para a semana então para mais uma conversa, e quando tivermos outras pessoas connosco, anunciaremos com o devido tempo. Então vá, beijinhos, Zé, até já. Adeus a toda a gente. Boa semana para toda a gente. Okay. Da agenda de trabalho do Grupo Parlamentar Europeu do Bloco de Esquerda para a próxima semana, queremos destacar: Marisa Matias continuará a acompanhar o regulamento do EIT, o Instituto Europeu de Inovação, do qual é a relatora principal do Parlamento Europeu. Irá também acompanhar as questões da pobreza que estarão em debate no âmbito do Intergrupo Parlamentar da Pobreza, do qual é vice-presidente. José Guzmão irá acompanhar os debates em torno das alterações legislativas que estão a ser propostas para o setor bancário, no âmbito da resposta à crise pandémica, e que visam a flexibilização dos critérios regulatórios sem que, no entanto, sejam fixadas quaisquer contrapartidas. Além disso, continuará a trabalhar no relatório sobre as orientações para as políticas de emprego, do qual é relator. Obrigada por nos terem seguido. Regressamos na próxima semana. Até já!